Então, eu construo porcaria com lixo que eu acho pela casa desde que eu sou criança. Eu lembro que quando eu tinha, tipo, uns 7 anos, eu peguei uns cabides de arame que a minha mãe tinha e eu tentei construir um arco e flecha de arame que só serviu pro arame quebrar, vir na minha cara, quase fiquei cego. Mas desde aquele dia, eu sempre penso, eu posso construir as coisas. Por que que eu vou gastar um terço e ter um décimo do trabalho comprando algo pronto, feito por uma fábrica, se eu posso me fuder inteiro, gastar o triplo e ter algo que nem funciona direito? Então, desde aquela época, eu construo coisas. E a primeira que eu construí, eu achei esses dias. Foi esse lindo escudo do Capitão América feito de papel Paraná, que é aquela cartolina de caixa de cereal. E você pode ver que é de uma qualidade incrível. Ele tem a curva certinha, ele tem as straps feitas de couro, que totalmente foram bem presas atrás. E eu achava isso o máximo quando eu tinha 10 anos, quando eu fiz. Só que eu fiquei pensando, e se eu tentasse refazer isso com os mesmos materiais, gastando e tendo acesso às mesmas ferramentas que o Andrés de 10 anos tinha, e eu tentasse refazer isso? Aí foi o que eu fiz. E aí eu fiz esse aqui. Eu fiz o escudo da Segunda Guerra Mundial do Capitão América. E usando os mesmos materiais, exatamente. Pra ver se eu conseguia só com habilidade provar que o problema não era falta de dinheiro, só falta de técnica. E é isso aí. Agora eu vou mostrar como é que eu fiz. Olá, mortais. Então, antes de mais nada, eu já sei o que você vai falar. Você tentou fazer o escudo circular quando você era criança lá e agora você está fazendo esse triangular. Bom, parte da vantagem de você ficar maduro e envelhecer é que você deixa de ser trouxa. E parte do deixar de ser trouxa é você começar a entender e respeitar o que cada material consegue ou não fazer e tirar o máximo dele. Esse papel que eu uso, que é o papel Paraná, que é esse tipo papelão de caixa de cereal, mais grosso, assim, ele é metade madeira, metade papel. Então, você consegue fazer leve curvas nele, se você ir de pouco em pouco, esquentando, toma cuidado. Então, eu conseguiria deixar ele convexo nesse formato, mas eu não conseguiria jamais deixar ele côncavo do jeito que é aquele circular. Então, eu decidi fazer esse porque ia dar pra ficar melhor. Tanto que você vê que aquele primeiro que eu fiz com uma bosta, porque ele ficou reto, que é impossível de deixar côncavo. E aí eu decidi fazer esse escudo porque eu não tenho nenhum dele na coleção e eu já tenho alguns que eu fiz do outro lá, então. Mas aí é lógico que eu vou fazer do meu jeito, né? Todo fodido, todo danificado de batalha. Afinal, esse não é de vibranium, né? Ele é só de aço, então ele afunda com bala, ele quebra, ele lasca pedaço e, na minha opinião, isso é mais da hora ainda. Esse escudo aí, eu acho engraçado porque ele tem uma história interessante, assim, porque ele foi o escudo que apareceu no Capitão América número 1, né? E aí ele tinha esse formato meio triangular, porque é o formato das bandeiras confederadas americanas e o formato que os logos muito da época usavam, dos escoteiros, eles usavam muito esse estilo de art deco, de logo pontudinho, assim, que parece como se fossem uns bordadinhos assim, de bandeira, e era o que estava na moda na época, né? E aí eles fizeram esse escudo no Capitão América número 1, mas aí eles foram automaticamente processados na hora, porque eles copiaram na cara dura um outro herói que fazia sucesso na época, que chamava The Shield, que hoje em dia nem existe mais, né? Ele não durou o tempo, mas o Capitão América roubou claramente assim, o escudo dele, igualzinho. E, só que o cara usava o escudo no peito, e o Capitão América usava como escudo mesmo. Então na edição número 2, ele já teve que trocar pelo circular. Mas aí ainda era um circular todo errado, que tinha azul em vez do vermelho no círculo. E demorou décadas para chegar nesse formato que a gente conhece hoje em dia.
É interessante que esse conceito que a gente tem de que o triangular foi o que ele usou na Primeira Guerra, lá na Segunda Guerra Mundial, e o circular é o moderno, é algo que começou com o universo Ultimate, né? Que é o universo da Marvel que eles criaram nos anos 2000 para tentar facilitar de novos leitores começarem a ler o universo Marvel, né, começando do zero num universo mais realista. E foi daí que veio o universo Ultimate e o Miles Morales, alguns personagens legais vieram de lá. E já deu bosta, eles já fundiram esse universo com o principal Mas enfim, durante uma época ele era muito interessante, porque ele era como se fosse o universo da Marvel se passando na Terra real. Então as cidades eram todas cidades de verdade, e as histórias eram mais realistas. O Thor era um maluco que você não sabia se ele era um esquizofrênico que acreditava que era o Thor ou se ele era realmente o Thor. E aí tinha esses mistérios e tal. E aí o Capitão América desse universo usava esse escudo triangular durante a guerra, e aí tem os quadrinhos dele durante a guerra e tal, só que é uma versão muito mais realista, né? Então ele era um homem nos anos 40, sendo capitão no exército na Segunda Guerra, então ele era super agressivo, machista, xenofóbico. Então é uma versão muito mais realista, assim. Tanto quando ele vem pro futuro, ele tem que se. Quase como se a versão dos filmes estivesse virando a oficial dos quadrinhos, né? Então, hoje em dia já é basicamente aceitado que esse escudo triangular era o da Segunda Guerra e o circular é o moderno, mesmo hoje em dia não sendo nada do tipo, né? Então, como esse escudo ele era feito só de aço, e aço é resistente, mas não é indestrutível, você vê que eu construí ele perfeitinho, limpinho, e aí eu fudi ele inteiro, arregacei ele todo, porque eu acho muito sem graça ter uma coisa que era pra ser da Segunda Guerra Mundial e eu ter ela novinha no meu quarto, né? Então tá aí o resultado final. É cheio de lama, de cortes, umas três garradas aí de talvez um mutante fumador de charuto que ele pode ter encontrado em algum lugar aí, ele deu umas garradas nele. E é isso aí. Eu acho muito mais interessante você ter uma própria que conta a história e você olha e você pensa, nossa, quem usou isso aí passou por umas merda, hein? E tá aí a diferença do que eu fiz quando eu tinha 10 anos pro que eu fiz agora. Se eu tivesse usado uns outros materiais, ele teria ficado mais foda, né? Mas eu quis me desafiar para ver se eu ganhava daquela frase de que quando o cara é bom, ele não culpa as ferramentas. E eu tentei usar basicamente os mesmos materiais, até a tinta que eu usei foi tinta guache de bosta vagabunda. E aí só com técnica de pintura, de experiência, assim, de fazendo, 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 você vai ficando melhor. E aí esses buraquinhos.